Bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia. Chegando aqui agora em Termini, na estação central de Roma. Estamos indo em direção a Veneza e depois em Innsbruck, no mesmo dia. Estamos com o frio, Rebeca ali. E a estação Roma Termini. Lá vamos nós para Veneza, 7h15 da manhã, bastante gente aqui na estação. Partindo agora em direção a Veneza, estação Santa Lúcia, pela empresa Italo, entrando carroça 6, assento 56, entrando no trem. Acabamos de chegar aqui em Veneza, e como vocês estão vendo é muita chuva, a gente só tinha 2 horas mais ou menos de conexão aqui, de um trem para o outro, que a gente está indo para outra cidade, mas a gente não dá nem para sair na cidade ali de Veneza, porque é muita chuva mesmo, então nem compensava se molhar. A gente acabou de chegar de Roma, né, de Termini, de estação Termini, e foi mais ou menos aí 4 horas com a empresa Italo. Praticamente só tem a Italo e a Trenitalia, né, são duas empresas da Itália, que tem essa viagem para cá, para Veneza. Só conheci essas duas no momento que eu estava pesquisando, e as passagens é quase iguais uma da outra aí. A diferença é 5 euros, 10 euros. Depende muito da antecedência que você compra e do período que você vai comprar, né? A gente já comprou aqui no período da Páscoa, é muita gente, pagou aqui quase 40 euros na passagem. Né? E o trem, a experiência foi boa, muito bom. As cadeiras novas, carro novo do trem, tem tomada USB, tem tomada até para notebook também, tomada de energia, né? É, teve algumas paradas, não é direto, o trem não vem direto, mas no final chegamos bem certinho no horário e agora esperar o próximo trem para irmos para Innsbruck, nosso próximo destino. Estamos entrando aqui no hotel em Innsbruck. Olha mais aqui, hein? Acabou de chegar a viagem. Vamos regular mais a câmera aqui. Aqui. Hoje foi só o dia de viagem. Vamos fazer o review do quarto aqui para vocês. Do quarto não, do banheiro primeiro. Banheirão bem grande. Olha a pia ali. Detalhes, todos os detalhes aí pro YouTube. Essa luz acende? Não, só apaga, né? Regular a câmera aqui. Aqui o quarto. Vamos ficar aqui 2 dias em Innsbruck. Só que aqui tem um diferencial. A nossa vista, quando abrimos a janela, claro que está de noite. Mas se você ver ali em cima, você consegue ver o gelo. Essa aqui não tem zoom, mas ali acima já está a montanha de Innsbruck, que é o que vamos fazer amanhã, subir até o topo.